e a programação para o carnaval continua. Salute Alfilô tem as informações. Muito bem, Anne, bailes populares, desfiles das escolas de samba e blocos de enredo e concursos prometem animar a festa de Momo. A Secretaria de Cultura já divulgou a programação oficial do Carnaval em Família, como será chamado o Carnaval na cidade este ano. Os dias de folia contarão com várias atrações, entre elas os bailes da felicidade, os bailes populares e ainda o concurso da Corte do Carnaval. Tudo isso a partir do dia 26 de fevereiro. A programação ainda contará com matinês, concursos de fantasia e os concursos dos blocos de embalo, que pretendem resgatar um pouco do carnaval de rua em Nova Friburgo. Festa também nos distritos de Rio Grandina e São Pedro da Serra. Agora o fechamento da folia vai acontecer no dia 8 de março, aqui também na Praça Demerval Barbosa Moreira, com o tradicional Baile da Ressaca. Quem quiser conferir a programação completa do Carnaval 2014 em Nova Friburgo, pode acessar o site da Prefeitura Municipal da cidade, que é o endereço pmnf.rj.gov.br. Voltamos com você aí no estúdio, Anne.